Fazer um show de humor sem falar de viado é impossível, né? Porque o viado é o objeto de surpresa. Você nunca pode prever do que o baitola é capaz. A prova disso é que a bicha chegou pra outra e disse: ai, meu marinho, tem visto a Beth Cadete? Viado adora o nome composto, né? A Beth Cadete. Aí disse: não, não vi mais aquela bicha não, que ela ficou riquíssima. Tudo que tem três letras, o viado adora. A roupa da bicha tem um Y, um S e um L. É Yves Saint Laurent. O carro do viado, BMW. Tudo que tem três letras, aquele viado adora. A bicha adquiriu agora, sabe o quê? Um DVD. Um DVD. Mano, a bicha tá tão metida que ela não tinha mais o que adquirir. Ela adquiriu agora um tal de HIV. Viado adora derrubar o outro, né? Um avião partindo de Portugal para o Brasil, ele dura em média a viagem 8 horas e meia. É nessa faixa. E um avião partindo de Portugal para o Brasil, dentro deste avião vinha um paneleiro, que lá em Lisboa o viado se chama paneleiro. Aliás, recentemente eu fiz 3 shows em Portugal, graças a Deus foi muito bem. E aí um avião sobrevoando o Oceano Atlântico, o viado dá uma crise nele para queimar o aro. O viado vira pro passageiro dentro do avião e disse: ai, e aí, vamos fazer um amorzinho? O cara disse: tu é doido, baitola. Tem gente acordado no avião, rapaz. Chegar no Brasil a gente vai preso. O viado disse: tá todo mundo dormindo. Quer ver? O viado levanta no corredor do avião e disse: alguém me dá um cigarro. Gente, alguém me dá um cigarro. Quem é que me dá um cigarro? Alguém me dá um cigarro? É proibido fumar em avião. O viado senta do lado do passageiro e disse: viu? Tá todo mundo dormindo. O cara disse: organiza aí. Organiza o carretel. Eu vou ser o senhor do seu anel. O viado aqui sentado mesmo, só no truque. Olha o truque do viado, ó. O cidadão pegou a turbulência, terminou o serviço, os dois se ajeitaram. Tinha um velhinho sentado na outra fileira de poltrona. O velhinho apertou a campainha, chamou a aeromoça. A aeromoça disse: pois não. O velhinho disse: eu estou morrendo de frio. Eu estou morrendo de frio, minha filha. Ela disse: por que o senhor não pediu um cobertor? O velhinho disse: o menino ali pediu um cigarro, comeram o cu dele, minha filha. O viado, ele realmente é surpreendente, né? O viado é muito surpreendente, eu adoro o viado do bicho. Aliás, o viado eu imito muito bem, né? Aí, olha, ótimo. Quando o pai descobre que o filho é baitola, geralmente ele quer cortar o mal pela raiz, né? Aí não dá. Não dá pra cortar porque cu é como um menino. Quando toma gosto de uma coisa, pra largar é difícil demais. O pai descobre que o filho é viado, ele chama o filho na sala e diz: ô baitola, fresco imundo, vem cá. A bichinha chega na sala, 15 anos, né, debutantes. Diz: nossa, papai, você nunca foi radical? O pai disse: mas resolvi ser. Eu vou te trancar no quarto, viado, e tu só sai de lá quando for macho. E vai direto pra padaria comprar leite. E ai de você se alguém fizer um ar de riso, que eu lhe arrebento de porrada lá mesmo. Aí tranca o viado no quarto para ele virar homem de repente. O viado, com medo, pegou um espelho bem grande e ficou ensaiando como é que ia comprar leite feito homem. O viado na frente do espelho faz assim, ó. E dá o leite. Ai, tá péssimo. Horrível, horrível. Me dá um leite. Ai, tá ótimo. Eu vou repetir só pra garantir. Me dá um leite. Ai, tá ótimo. Papai! Papai, tô homem. Olha, tô homem. O pai abre a porta do quarto, vamos pra padaria. Chega na padaria, o pai dá o dinheiro, o viado se aproxima do balcão. O pai disse: que frescura é essa? Desafinando as cordas vocais. O
viado chega no balcão da padaria. Me dá um leite. O rapaz disse, é em saquinho ou em caixinha? O viado disse, essa parte eu não ensaiei. O viado é, o dele é surpreendente. É que eles me arranjam alguém aí que eu tô com a goela mesmo.